Fala galerinha, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, barulho na suspensão do QQ Chery embaixo. Claro, né, que você é na suspensão aí embaixo, né, pelo amor de Deus. Pessoal, esse parafuso aqui dessa bucha aqui é bem ruim de apertar, tá? Para apertar ele melhor, é mais fácil tirar isso aqui fora, tá? Tem que apertar aqui ainda. Tira fora e tu vai ter um acesso melhor para apertar ele lá. Por causa do espaço, né? Ou até, se tiver uma extensão longa, de repente tu consegue enfiar daqui até lá. Um cachimbo 16, tá? Se não, eu preferi tirar aqui, ó. Que o acesso ali ficou melhor. Tu aperta essa bucha aqui, pessoal, ó. E ela dá a impressão que está apertada, mas não. Ela tá frouxa aqui, ó. Esse carro trabalhou com a balança solta. E ele abriu os buracos aqui, ó. Na lateral. Aqui é o suporte onde segura a balança, né? Então a bucha o pino da bucha ali, esqueci agora. O miolo da bucha, tá? Onde é furado que entra o parafuso. Ele gasta e entra para dentro do buraco que criou nossa peça aqui, ó. Essa peça aqui, ó. Então o que eu tive que fazer, pessoal, lá? Vamos ver se eu vou conseguir mostrar para vocês. Eu até nem ia mostrar, mas às vezes é uma dica importante. Eu coloquei uma arruela entre lá o miolo da bucha e essa parte que eu tive que abrir isso aqui para cá, ó, e bater a outra do outro lado para o outro lado, para entrar uma arruela do lado de cá, tá? Entre a bucha e essa parte aqui, e uma outra arruela do outro lado, que gastou dos dois lados. Aqui dá pra ver a arruelinha lá dentro, olha lá a arruelinha lá. Tá, ó. Uma arruelinha até que é grossinha. O que eu fiz? Do lado de cá eu passei a broca. Eu passei uma broca 10 mm e atravessei um parafuso de fora a fora. Porque essa que deu o aperto é melhor. Entendeu? É mais fácil de eu colocar o parafuso de lá pra cá. Ó. Olha a cor do minhas unhas. É mais fácil, coloca o parafuso de lá pra cá e aperta bem essa porca depois, ó. Fica melhor, pessoal. Do que aquela porca ali original dele, que aquela rosca é bem fininha. E a balança, na hora de montar, ela atravessa ali. É muito ruim de colocar. Então, com a furadeira a bateria, como essa peça que estava fora, eu enfiei uma broca 10 ali. E o parafuso passou de fora a fora, ele ficou melhor, tá? Olha lá. Então essa é a dica que eu tenho para dar para vocês, tá, galera? Essas balanças que foi colocada na cata, tá, da outra vez. Ó. A suspensão dele em si tá boa, mas o problema tava na carroceria. Agora com a Cloli vai parar o barulho que ele tava dando, tá bom? Se gostou da dica, deixa teu comentário, deixa teu curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajuda o nosso canal a crescer. Um forte abraço para vocês e valeu!